there whispering. Olha que alegria estar com vocês aqui. Vocês imaginam como eu estava ansioso para que esse dia chegasse, para encontrar com o povo da cidade mais bonita de São Paulo. Mas mais bonito que a cidade é o povo de São Roque. Ô, povo animado! É verdade. Olha, são 355 anos. Olha, de cidade. Isso é muito bonito. Uma das cidades mais conhecidas, bonitas de São Paulo, São Roque. E olha, sabe uma coisa que eu estou muito feliz, muito feliz? Depois de 355 anos de festa, nós temos aqui um show religioso. Olha, então parabéns ao Padre Nilson, parabéns aos festeiros que tiveram coragem, peito para dizer: nós queremos, na festa da cidade, louvar a Deus. É isso mesmo. Isso é o que nós vamos fazer aqui hoje. Obrigado ao Padre Daniel, nosso pároco. Isso. Deus abençoe. Uma salva agora, Padre Daniel. Com o Padre Nilson. Isso. São Roque é uma cidade iluminada, bonita, diferente, né? Quando a gente chega aqui em São Roque, a gente sente bem e sente o carinho e o calor do povo. E eu sei de onde vem toda essa animação, eu sei de onde vem toda essa alegria, de onde vem toda essa fé. Porque vocês sabem que quando as coisas estão meio escuras e difíceis, a gente pode seguir aquela luz que nos ilumina, porque essa luz só pode ser... Essa luz só pode ser... Jesus, eu quero você agora. Mas palmas, comigo bem forte. Thank you.
Vem fora. Eu queria que a vitória está perdida. Se a time batalha, se sentir a vida. Agora! Bonito, gente! Eu queria que nesse momento, queria convidar vocês nesse momento pra gente fazer uma prece. Uma prece especial. Lembrando daquela pessoa que está doente e que precisa da nossa oração. Nós vamos agora pedir a Jesus. Pedir Jesus para que venha mudar no nosso meio, estar presente na nossa casa, junto de nós agora. E nós vamos pedir para que Jesus possa agora. Ele é aquele que mais sofre pela doença, pela enfermidade. Quantos de nós já passamos pela dor, pela enfermidade e sabemos o quanto nos sentimos fracos. Nós vamos pedir agora para Jesus vir e socorro daquele que precisa. Por isso nós vamos pedir para que Jesus venha. Venha e toque aquele doente, aquele enfermo, para que a sua cura aconteça plenamente. Para que Jesus possa agora ir lá nos hospitais, entrando em cada quarto, colocando sua mão sobre cada um dos doentes, fazendo com que eles sejam confortados no seu lugar. Entra Jesus agora lá nas UTIs. Tira, Senhor, aquela angústia, aquele sofrimento e dá, Senhor, o teu poder com a tua mão. Venha Jesus agora no nosso meio. Agora Jesus, onde alguém sofrer por alguma enfermidade, toca Jesus. Toca Jesus. Com as suas mãos chagadas e ensanguentadas, toca, Senhor Jesus, para que a nossa dor seja aliviada, para que a cura venha e para que encontremos em Ti a felicidade. Jesus, nós Te pedimos agora que nós possamos conseguir aquilo que Te pedimos, a cura para o nosso corpo, a cura para a nossa alma. Porque Jesus, Tu podes tudo. Tu és médico dos médicos. Em Ti, meu Jesus Cristo, por isso
esperança que tu faça. Eu alcança de ti mais esta graça. Mas seja feito conforme tua vontade. Mas seja feito conforme tua vontade. Se eu me desceu, cura o meu corpo. Se eu me desceu, pra esquerda, todo mundo, né? Pra esquerda, isso. Aí, ó, quando eu
cantar assim, ó. Quando eu cantar, dê um sorriso pra Jesus, a gente vai dar um sorriso pra Jesus. Vocês não têm vergonha desse sorriso, não? Eu tinha, eu teria. Eu teria. Pra Jesus, a gente dá um sorriso, ó. Ha, ha. Dê um sorriso. Dê um sorriso. Dê um sorriso. Ha, ha. Dê um sorriso. Ha, ha. Isso. Dê um sorriso. Isso, dê um sorriso para Jesus. Olha o gesto. Dê um sorriso para ele. E ele cuidará de ti. E ele cuidará de ti. Deixa eu ver lá. E ele cuidará de ti. Olha lá, o fundão está fazendo, estou vendo. E ele cuidará de ti. Agora eu quero ver. Agora eu quero ver. Quando eu cantar e põe abaixo o inimigo de Jesus, eu vou dar o inimigo de Jesus abaixo. Vamos lá, e põe abaixo, todo mundo aí embaixo. Opa, tá bom, deixa eu ver de novo aqui. E põe abaixo, vamos lá. Por que que isso não foi? Problema no joelho. Ah, não vem com a história que tá com problema no joelho, não, né? Ó, de novo, e põe abaixo, vamos lá. Tô vendo, viu? De novo, vamos lá. E põe abaixo todo mundo. Não, tem gente que tá com abaixo. Deixa eu ver esse aqui, ó. E põe abaixo. Só ele não foi. E
atrás. Nessa cidade do Rio de São Roque, pedindo direito, são milagres, são massacrados. Espírito Santo de Deus, eu posso falar na tua mão. Fala uma coisa, sabe por quê? A gente pular e alegrar com o meu povo. Pode ter certeza, confie nesse homem. Porque no momento de dor, ele vai estar junto de você. No momento de sofrimento, ele vai estar junto. E no momento de festa, ele vai fazer festa com vocês. E olha, obrigado, viu, Leôncio? Porque eu sei que o trabalho do festeiro é o ano inteiro. Às vezes o pessoal vem cá ver a festa durante 15 dias, acha que o festeiro só trabalhou 15 dias. Mas não. O ano inteiro. E é onde faz festa, faz alegria, por isso está aqui. Obrigado. Palmas para os dois. Vocês vieram aqui, deixa eu te dizer uma coisa. Não vieram aqui só para assistir um show. Não vieram aqui só para que vocês pudessem cantar. Vieram aqui para receber o milagre de Deus. Quantas vezes na vida da gente, a gente diz assim, só um milagre. Só um milagre pode resolver essa situação. Só um milagre pode me devolver a alegria. Só um milagre pode reverter tudo isso. E é quando nós nos convencemos que a gente não pode mais fazer, mas que Deus sim pode fazer, o milagre acontece. Eu quero dizer para você, hoje quando você veio para essa praça, para louvar o Senhor, você abriu o seu coração, você abriu a sua casa para que o milagre seja uma realidade. Porque nosso Deus é Deus de milagres.